Olá, galerinha aí do meu canal, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações. Tirei já essa roda aqui traseira do Celta. Fiz um vídeo ontem da maleta de chave aí, que eu ganhei de presente, que a minha esposa comprou lá, né? E disse que foi meu filho que deu, mas meu filho tem apenas 1 ano. Diz ela que foi ele que me deu, então foi meu filho que me deu, Benjamin. Qual é o problema dessa... Olha o barulho. Vou botar aqui bem pertinho para ver se dá para vocês ouvirem. Esse barulho chato aí, ó. Que eu não sei o que é. Então vou estar tirando essa polca aqui também. Tentar resolver esse problema desse barulho. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar essa roda com esse pneu lá na frente. Vou colocar as duas de trás na frente e as duas da frente atrás. Por quê? Porque essa roda aqui, ó, o carro tá meio sujo, não repara, galera. Essa roda aqui, ela bateu num buraco. Ela tá comendo o pneu só pela parte de dentro do pneu. Não sei se dá pra ver. Aqui, ó, não sei se dá pra ver. Tá vendo? A parte aqui de dentro que tá lisa, ó. Ela tá novinha, ó. Então, aqui saiu da cambagem. Vou ter que fazer a cambagem nesse carro. Cambagem e alinhamento. Por que que eu falo que foi um buraco que bateu? Porque se fosse as duas deveriam estar assim. Só que apenas uma está assim, apenas essa daqui está assim. Apenas essa está desgastando pelo lado de dentro, precocemente. O de lá está normalmente, funcionando normalmente. Então vou tirar as duas da frente logo. Passar para trás, as duas de trás. Passar para frente. Como as de trás ainda está boa, aquela parte ali, ele vai roendo, vai devagarzinho. Eu vou andar pouco, vou guardar o dinheirinho. Vou mandar fazer o alinhamento e a cambagem. Para mim não perder esse pneu, porque esse pneu os dois são seminovo. Beleza? Então já fica aí a dica para você. E também já nesse vídeo aqui vocês já podem ver que o Celta tá sem o som. Quem conhece o canal, quem assiste o canal sabe que eu tinha um som aqui pesadão. Ainda tá cabeamento aqui negativo, positivo, remoto. KBRCA, tomado, beleza. Coloquei o tampãozinho para ficar mais bacana, né? Tá aí, galera, vendi o som. Vendi o som do Celtinha, beleza? Então o problema é esse aqui, ó. Tá? Pra você tirar isso aqui, ó, você vai apenas tirar isso aqui com alicate. Não é difícil. Você vai vir aqui com alicate, ó, e vai tirar isso daqui. Só que isso daqui corre um grande risco de não prestar mais. Essa presilha aqui, ó, corre um grande risco dela não prestar mais. Só que aí não tem problema, você pode colocar um prego também aqui, tá? Fica atento a esse vídeo que vai ter dicas aí pra vocês aí. Aqui eu já tirei, tá? Tá aí. Já tirei. Essa poca aqui ela não é muito apertada, galera. Ela não é tão apertada assim. Beleza? Vou pegar um soquete aqui e já eu volto pro vídeo ficar muito grande. Então aqui, galera, ó. Aí, ó, aqui, ó. Pode ver que não é apertado, ó. Porque se apertar isso aqui demais, vai travar a roda. Entendeu? Estamos usando a chave aí, dá até dó ela, essa chave aí de graxa, né, galera? Então aqui, ó, tá vendo, ó? Muito simples.
Não sei se vai ser simples tirar esse barulho, mas é simples de tirar essa lona de freio. Um fala lona, outro fala campana. Vários nomes aí, depende do mecânico aí. Espera aí só um momento. Vou tirar aí agora. Ficar melhor para eu trabalhar aqui. Se eu der alguns cortes aí é para o vídeo não ficar tão grande. Pronto, aqui já saiu. Olha aqui já o problema. As molinhas soltas aqui dentro, ó. O problema aqui é a lona de freio. Gastou, tá comendo tambor, ó. Eita, o tambor tá tudo ruído aqui dentro aqui, galera, ó. Olha aí o problema aí, ó. As molinhas soltas aqui dentro aí, ó. Molinha solta, tá ruída aqui dentro, tá ruída. Então já detectamos aí o problema, beleza? Vou tentar solucionar e vamos dar uma geral nisso aqui. Vou dar uma pausa no vídeo e já nós volta. Então assim, pelo que eu vi aqui, essas duas molinhas que estavam soltas aqui dentro, elas são do freio de mão. Elas não são do freio lá, do pedal lá dentro não. Então o carro ele já não está funcionando, o freio de mão já não funciona mais. Então eu já vou descartar isso aqui, já não vou colocar mais. Entendeu? Se eu pudesse, tivesse condição de ajeitar, eu já ajeitaria, mas como já não está funcionando o freio de mão, isso aqui está atrapalhando, fazendo um barulho chato. Eu fui ver aqui as pastilhas, elas estão boas, ó, elas não estão ruins, estão novas, aqui tá nova, ó. Também, ó, ainda tá boa. E então eu vou continuar usando ela mesmo. O problema tava nisso aqui, ó. Por que que eu não vou fazer uma limpeza geral aqui também? Eu ia fazer, mas decidi não fazer. Porque eu tô sem graxa no momento. E se eu limpar tudo isso aqui, eu vou tirar toda essa graxa aqui, ó. Aí vai ficar sem graxa, pá. Entendeu? Então eu vou me organizar, comprar a graxa, comprar um tiner, um querosene, uma gasolina, um diesel, fazer uma limpeza aqui, um desengripante, alguma coisa desse tipo. E dar uma geral aqui. Beleza? Agora eu vou estar montando aí. Então aqui agora o primeiro passo é colocar isso daqui. Como eu expliquei pra vocês, eu não vou mexer, não vou tirar a graxa, porque se eu tirar a graxa vai dar ruim. Porque eu não tenho graxa para colocar de novo aqui. Aí galera, parou o barulho, ó. Problema resolvido, beleza? Já deixa o like, se inscreve no nosso canal aí. Aí já valeu, já tá valendo o like aí no vídeo, nosso vídeo aí. O barulho já acabou, galera, ó. Agora você põe isso aqui certinho. Aí você põe a poca, não pode apertar muito a poca, porque se apertar vai travar a roda. Vai esquentar o rolamento, vai esquentar a pastilha de freio, vai esquentar a lona de freio, vai esquentar tudo e vai dar muito ruim. Beleza? Então nós já estamos aqui já estreando as chaves novas. Ficou um pequeno barulhozinho, mas eu acho que é por conta que aquelas molinhas riscou isso daqui. Aí conforme vai freando de novo, a própria pastilha de freio vai fazendo o lixamento dela. Entendeu? Você não pode apertar muito isso aqui. Aqui já tá bom, ó. Também você não pode deixar frouxo demais para deixar folga aqui, ó. Entendeu? Não pode. Você tem que correr livre. Nem apertado demais e nem muito folgado demais. Essa daqui não vai dar para nós reutilizar porque ela não danificou essa presilha aqui, ó. Então, vou colocar aqui dentro aqui.
Puxa um pra cá e puxa o outro pra lá. Pronto, então tá aí, ó. Agora é só montar a roda que já tá feito, beleza? E não esquece de colocar essa calotinha aqui, essa calotinha daqui, ó. Finalizado, só põe a roda, os parafusos, isso aí todo mundo já sabe, vocês já sabem, né? Que Deus abençoe a todos. Beleza, agora eu vou fazer o rodízio dos pneus. Se esse vídeo te ajudou em alguma coisa, deixa o like, curte, comenta, compartilha esses vídeos para os seus amigos que estão sofrendo com esse barulho aí. E não se esquece de se inscrever no canal. Se inscreve no canal. A meta de 1000 inscritos, nós temos uma meta de 1000 inscritos aqui. Beleza? E Deus abençoe todos vocês. Valeu!